Possamos, ao longo de 2010, dar sequência a essa relação da academia com a cidade cada vez mais intensa, cada vez mais rica e cada vez mais importante. O prefeito Kassab nos deu uma alegria muito grande neste ano, que foi a presença afetiva, fraterna, solidária, generosa, lúcida do professor Pedro Kassab. O doutor Pedro Kassab, mesmo antes de ingressar na academia, ele frequentou a academia, ele mostrou que a academia deve ser um lugar de bom convívio, de gente educada, de gente fraterna, de pessoas de boa índole, que saibam conviver, que se respeitem as diferenças. Ele nos deu essa lição, mesmo permanecendo tão pouco tempo durante a sua precoce, muito transitória permanência, mas ele ingressou no nosso coração. Ele será imortal. Ele é imortal porque ele conquistou o coração de todos nós. E é por isso que esta obra, que foi editada graças à generosidade e parceria do Hubert, vai ser lançada hoje, com os depoimentos daqueles que atenderam ao convite para dizer o significado de uma academia, é dedicada à memória do Dr. Pedro Kassab. Ele é autor, ele está figurando, ele aceitou o convite, esmerou-se, ofereceu um artigo muito bem elaborado, como tudo que ele fez, e ele é o destinatário dessa obra que nós vamos lançar hoje, graças à colaboração imensa também do Hubert Alqueres, esse presidente da imprensa oficial, que projetou a imprensa internacionalmente. O livro do centenário, que também tem as fotos aquela maravilhosa contribuição do Márcio Scavone, que é um prêmio, né, Hubert? A melhor publicação e um prêmio específico que o Hubert pode falar melhor que eu. Nós convidamos para a sua palavra o senhor Hubert Alqueres, diretor-presidente da imprensa oficial do Estado de São Paulo. Sei que esse livro que a gente está publicando é o segundo editado pela imprensa oficial esse ano em parceria com a Academia Paulista de Letras. O primeiro foi o que comemora o centenário e que, como lembrou o desembargador Narini, recebeu o prêmio Pini da indústria gráfica. Foi a primeira vez que a imprensa oficial recebe o prêmio Pini. É um prêmio de excelência gráfica e o livro realmente está muito bonito. Nós, esse ano, foi um ano de muito sucesso, também recebemos o prêmio Jabuti de melhor livro do ano, não ficção, é um livro sobre a obra do Monteiro Lobato, escrito, obra infantil do Monteiro Lobato, escrito pela Marisa Lajon. Então a gente está fechando o ano com muitas alegrias. Não é? E esse livro que hoje nós lançamos é um livro sobre depoimentos da importância da academia, não é? E depoimentos muito ricos, muito interessantes, mas o que nos dá também grande prazer, realmente, do fundo do coração, é saber que o Narini, organizando a edição, decidiu dedicá-la ao querido, saudoso professor Pedro Kassab. Pedro foi meu colega no Conselho Estadual de Educação, onde ele tem uma admiração enorme de todos os conselheiros, que aprendemos a gostar, a respeitar e a tê-lo até como um pai, na medida em que ele sempre teve uma postura maravilhosa com todos nós, nos educando, nos ensinando e nos mostrando as grandes questões da educação. Mas o Pedro Kassab eu conhecia já há muito mais tempo, quando eu era pequenininho. Meu tio, Hugo Alqueres, ele foi secretário de Educação da Saúde do Rio de Janeiro
e o Dr. Pedro era presidente da Associação Brasileira de Medicina. E eu lembro do meu tio sempre falando muito do Pedro Kassab, e às vezes até em embates que me ajudaram muito a pensar o Brasil. Porque o meu tio Hugo, ele era muito mais estatista, mais intervencionista, né? O Estado deveria ser mais intervencionista, e o Dr. Pedro, ele sempre teve uma visão muito mais liberal das questões da medicina, e era um tempo em que o Brasil era discutido, não era refletido, era um tempo em que o Brasil realmente, as pessoas tinham um projeto para o Brasil. Esse almoço, estou falando isso porque eu acho que esse almoço reúne algumas das pessoas que hoje ainda pensam no Brasil e ainda querem um grande Brasil com conteúdo, com consequência para a nossa população. Não só os acadêmicos, os autores, os intelectuais que estão aqui hoje conosco, mas também um dos nossos políticos mais promissores e que já mostrou muita coisa boa em termos de atuação política, que é o Juliano Kassab, e não sem razão, filho do nosso saudoso Pedro Kassab. Então, muito obrigado e contem sempre com a imprensa oficial e com a nossa parceria.